Treine com mais intensidade e volume com o novo pré-treino Raise. O pré-treino da Growth que chegou para te levar ao próximo nível. A gente vê os comentários aí de todos os vídeos, né? O pessoal da Growth, a gente sempre está atento em todos os comentários, o que o público está achando dos vídeos, enfim, de todos os projetos. E a gente percebeu que tem uma galera aí reclamando um pouco, né, do Tadala, que ele não deveria ter a chance, que deveria pôr outras pessoas no lugar, porque ele tem condição, enfim, algumas pessoas comentam isso. E o Tadala veio conversar comigo e falou: Fábio, eu sei que eu tenho uma condição boa, né, e eu sei que muita gente merecia estar aqui. E por isso eu vou dar ideia, queria dar ideia de a gente... Obrigado, meus queridos, por assistir mais um vídeo do canal. Estamos fechados com a Growth. Todo mundo já sabe que os suplementos da Growth são os mais baratos e os melhores do mercado. Utilizando o cupom do canal MAROMBA33, você recebe um super desconto nas suas compras. Use o cupom MAROMBA33 e veja o quanto você irá economizar. Valeu! Dessa desafio é que a gente está trazendo bastante informações para vocês também, porque não é fácil para ninguém. Se fosse fácil, todo mundo era shapeado. Se fosse fácil, ia ter um monte de Mr. Olympia andando na rua. Eu sei que é difícil para muita gente, é difícil às vezes ganhar músculo, para outra é difícil perder gordura. Nós aqui estamos tentando mostrar para vocês o caminho certo, né? Às vezes o tal da escorregada dele, nós que temos uma experiência, vai lá, aconselha ele, né? O Felipe Franco, o Léo, o Alf, todo mundo vai dar um conselho, né? E vocês vão pegando essas dicas aí a cada vídeo, né? Queria aproveitar e falar uma coisa, cara. Isso que a Growth tá fazendo por mim, sabe? Tipo assim, às vezes a gente brinca e tudo mais, mas assim, é um privilégio muito grande, sabe? Eu sou muito grato, às vezes assim, eu fico pensando, poxa, tipo, será que eu realmente mereço tudo isso, sabe? Tanta gente que precisa, tanta gente assim que tá precisando, gente esforçada, às vezes que não tem condições, que, meu, eu... Né? Tem uma condição privilegiada, família, mora num lugar legal, tem acesso à academia que faz, tudo mais. Mas, pô, tem muita gente, às vezes, mano, humilde, que mora na favela, que sonha em ser um atleta assim, de fisiculturismo, e às vezes não tem condições, cara. Eu queria muito assim, que a Growth pudesse dar oportunidade para as pessoas, sabe? Pegar pessoas mais humildes, mais carentes, e poder abrir as portas, assim como já fez em muitos casos, né? Mas poder trazer mais pessoas carentes aqui para o pro projeto, para o esporte, e assim, e poder dar um pouco desse privilégio para elas. Bom, galera, a gente vê os comentários aí de todos os vídeos, né? O pessoal da Growth, a gente sempre está atento em todos os comentários, o que o público está achando dos vídeos, enfim, de todos os projetos. E a gente percebeu que tem uma galera aí reclamando um pouco, né, do Tadala, que ele não deveria ter a chance, que deveria pôr outras pessoas no lugar, porque ele tem condição, enfim, algumas pessoas comentam isso. E o Tadala veio conversar comigo e falou: Fábio, eu sei que eu tenho uma condição boa, né, e eu sei que muita gente merecia estar aqui. E por isso eu vou dar ideia, queria dar ideia de a gente buscar no Heliópolis dois garotos aí com potencial. Isso é incrível, né? Para fazer um projeto bacana, né? Para as pessoas entenderem que, né, nós estamos aqui para agregar. Cara, vai ser incrível, vai ser, mano. A gente vai, mano, nossa, ir para Heliópolis, todo mundo assim, mano, pegar os moleques. O Heliópolis é uma comunidade que eu conheço, a Eliette, mandar um beijo para Eliette, minha secretária do lar. Né? Ela e o Marcos, que eles moram dentro do Heliópolis. E quando eles começaram a trabalhar com a gente, ela começou a treinar por causa da gente convivendo comigo e com a Júlia. Começou a fazer dieta, começou a treinar. E ela sempre fala, né, do pessoal de lá de dentro do Heliópolis, que tem muita molecada que curte nosso trabalho, que acompanha e queria uma oportunidade. Então, como ela também fica muito próximo, relativamente próximo aqui da Área 51, a gente poderia buscar. Então, pessoal de Heliópolis, né? Prepare que a gente está chegando, viu? Vamos escolher dois garotos para a gente ajudar eles e fazer um projeto com eles. Só que aí, ó, você vai ter que se incumbir de dar exemplo para eles. Tá bom? Então você vai ter que dar o exemplo para essa molecada. Vou contar pra vocês. Exatamente. Obrigado. Então, beleza. Então, ó, vai ser um projetão aí, hein? Cara, bora! Sensacional a iniciativa, sério. Giga, não tive a oportunidade ainda de falar contigo, mas eu contei um pouco aqui da minha história e foi graças ao esporte. De maneira geral, a luta, a musculação, que eu consegui entrar no exército e consegui mudar a minha vida. Certo. Então, dar oportunidade para um jovem desse também, que não tem uma condição muito boa, e que através do esporte ele pode mudar a vida dele, se ele tem um bom desempenho, se ele consegue ir mais longe, a Growth dando essa oportunidade é sensacional. Então, assim, o esporte é uma ferramenta de inclusão, né? Sim. Seja qual esporte for. A gente trabalha com o bodybuilding, com o fitness. Seja qual esporte for, quantos atletas saíram da periferia e hoje estão despontando pelo mundo em várias categorias. Eu acho que a gente tem que dar esse exemplo também dentro do fitness. Quem sabe um garoto que a gente pega hoje possa ser um futuro Mr. Olympia. Às vezes a pessoa precisa de uma oportunidade, precisa ser vista, né?
Eu também falo, a musculação mudou minha vida, o fitness mudou minha vida, sim. Porque também ninguém nem sabia que eu era um peão de fábrica, e de repente isso aqui mudou minha vida, assim, de uma coisa que eu nunca imaginei. Então, quem sabe, a gente pode pegar um garoto aí, transformar a vida dele, né, Tadá? Quando, Diogo, a gente vai lá pro Heliópolis? Semana que vem. Vamos lá, colar no Heliópolis? Vamos. Então, comunidade do Heliópolis, estamos chegando, hein? A Growth aí, ó, vamos buscar vocês na porta aí, se preparem, mas aí tem que estar com sangue no olho, né, Tenente? Com certeza. Não é também aqui mamata, né? Tem que mostrar que é. E tem que mostrar que é merecedor. Porque tem milhares, né? Ninguém vai conseguir ajudar o mundo, mas o escolhido ele vai ter que mostrar que realmente merece. Com certeza. Meritocracia. Meritocracia, exatamente. Mas chega de conversa, vamos pro desafio? Qual desafio mesmo? Esqueci já. Tô brincando, vamos lá. Tadá, acho que hoje... Mano, o cara é brabo, velho. Ó, você falou que eu vou fazer 40. É. Mas é mais que isso, já tá... Já tá bom, né? Tá bom. É que o cara é brabo mesmo. Bora, Tadá, contando. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, tô ouvindo, hein, Tadá? 11. Bora! 12, 13, 14, 15, 16, desce mais. 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 27, 28, 9, vamos mais, Tadá, vamos, 51, bora, 52, 53, vamos, Tadá, 54, vamos, 55, 60, vamos, 66, 67, 68, vamos, 69, mais, boa! Nossa! Nossa senhora! Mais de 40, filho. Surpreendeu, mano. 50% a mais. Ó! Vermelho. Pessoal, bora lá. A flexão aqui é um desafio que eu quis trazer pra cá, porque ela é muito utilizada no exército, né? Quando o camarada ali faz alguma coisa errada, ele tem que pagar a flexão. Inclusive a flexão é um dos exercícios que está presente no teste de aptidão física. Então você tem que fazer ali um mínimo, senão você é mandado embora do exército. Então vamos lá. Tadala fez 60. A flexão no exército ela é um pouco mais fechada. Tem que passar todo aqui o movimento, senão ela não é contada. O homem deu papo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 40, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, deixa uma máquina, 9, 50, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 60. Como foi um desafio, 61. Pra não desgastar aí a musculatura. Ele tirou onda ainda, hein? Tirou onda, mano. Mano, o maluco é o Robocop da maromba, filho. Caralho. Muito. Você viu a execução perfeita? Perfeita, nossa. Perfeita onda, mano. Tamo junto. Olha o pano que deu. É, o bicho tirou a roupa aí, ó, tirou.